primeira. Primeira consigo ser segunda. Primeira ser segunda com vocês. Pessoal, a fogueira. A fogueira não queimou não. Chega a tá molhada. Aí eu botei isso aqui pra enxugar um pouquinho. Mas pegou não, botei fogo. Iva botou também, mas pô, aqui pegou não. Ah, porque a gente ela pra botar fogo nela. Olha, não deu nem fogo ontem. Tem aqui uns negócios aqui. Iva também arrochou fogo, mas na hora que Iva botou fogo ela tava pegando. Mas depois aí que a chuva começou. Puf, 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 aí ela parou de pegar, mas tá. Ficou boa a fogueira. Foi. Não? Ficou boa toda, agora pegou fogo não. Choveu muito também, pessoal. Tá chuva. O chão tá molhado. Tá chuva, pessoal. Ah, é rosa de Iva. A mini floresta de manhã. Bora tirar umas laranjas ali. Tá lá? Vamos. Vai. A mini floresta dela, pessoal. Vai. Ó, pessoal, ó. Que pasta é esse? O que será que é esse pasto, pessoal? Esse passarinho? Olha. Por isso que é bom, pessoal. Você não tá matando. É prevenir, né? Porque, olha. Aqui, por aqui mesmo. É um monte de passarinho que aqui fica cheio de pássaro. Se aqui não tivesse esse mato, ele já não tinha pousado, já é pra longe. Olha. Um dia desse, eu tava dentro de casa, pessoal. Eu só aqui, toc, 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 que danada é isso? Eu abri a janela, ali olhei, e aqui, toc, toc, toc. Quando eu olhei ali, nesse pé de coisa aqui, ó. Nesse alto, né? Foi. Ali assim, ó. Um pica-pau, pessoal. Eu digo, oxe, ele pega o bico assim, é puf, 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 puf. Ah, saiu do desenho pra vir aqui pro coisa do sítio. Ele dá na faixa de umas 100 bicadas assim, ó, dentro do segundo. O bicho é ligeiro, é. Oxe. Tá vendo toda arranhada lá em cima também? Isso é bem ele. Aí depois eu não sei que ele não gostou, ela rindo, furar, eu sei que depois um pouquinho depois ele. Foi Eu embora. nem vi quando ele voou. Eu deixei que eu me distraí assim, quando eu vi ele não tava mais não. Ninguém assim, eu vi, acho que foi pra cá, assim, ó, na casa ali, ó. Eu escutei só o barulho. Não vi não, só escutei. Ó, pessoal, essa grama aqui, Iva queria plantar todinha aqui, ó, no terreiro. Porque nasce muito mato e você eu vou plantar essa grama. Mas também quando chover. Não, o problema é se você ter essa máquina pra roçar, parar, era bom. Aí você plantar essa graminha assim, você sai a parar e ficava bem bonito. Era bom mesmo, ficava bonito, mas. Ó, quando vem o mato, como fica feio quando o mato cresce. Aí o mato É, cresce. não, assim, porque ela tem que cantar ali, ela não tá descida mesmo, tem que ela fica desse tamanho. Aqui A assim grama? ela fica. Ali, logo. Aqui É bonito, subida. pessoal, só também quando chove pra levar um baque, né? Aí eu passo as trovencas, mas não é bom não. Não fica bom não. Mas na máquina fica bem bonitinha. E eu quero plantar pra ali, eu digo não. Ó pessoal, vou tirar essa laranjinha pra fazer um suco. Pronto. Minha gente, essa laranja daqui é muito boa. Primeiramente tem que dar uma olhadinha no território. Pra ver que não tem algum vestígio diferente, né? Ah, pai! Vai! Alguma Ela calou um olhão, pessoal. tem algum vestígio por aqui. Então, que susto que ele teve. Assim, pessoal, essa assim é boa. É muito boa essa laranja. Eu não gosto não, pessoal, daquela laranja que é bem doce. Esqueci que laranja é aquela. É mimo, né? É. Não gosto não, agora essa aqui é muito boa, porque ela é meio azedinha. Bora aqui. Vai? Essa aqui tá boa, não? Essa dessa de frente aqui. Ali embaixo tem muito ali. Tô sem coragem de ir pra baixo. Tá escorregando aqui Tô regando muito. Epa. Aqui vai dar um suco.
Pessoal, olha que vista daqui. Naquele galho tem muito ali. Abaixado, mas eu vou tirar a rua agora nada. Vou passar uma bota, depois eu tiro. Ó, essa vista, que bonita, pessoal, tudo verde. Eita, olha isso. E meu sal tá por ali, pessoal. Meu sal tô arrancando, tô tirando os milho, já fazendo a plantação de macaxeira. Ontem eu tava um bocado de corda e não plantei ainda. Foi. Plantei ainda não. Depois daqui a pouco eu acho que tá um pouco. O sol tá meio quente. Pega que chuva um pouquinho pra botar fogo na fogueira. É, tentar colocar de novo, né? É, Iva. Se eu não vir, Iva vem. Está ensopada. Iva só para, quando tá, ela só para, ela e bota fogo nessa fogueira. Iva é. Quando ela quer uma coisa, quer ou não quer? Quer ou quer, né? Que digo, quer ou não quer. Que eu não quero. Vamos pra ali. Gente, tô tirando aqui as acerola. E não sei o que tá acontecendo com essa acerola, tá tudo assim, ó. Sabe aí? Peraí, para a mão, rapaz, para a mão. Eu já fiquei aqui, já passei aqui na fase de uns 2, 3 minutos aqui. Um dia desse olhando pra ver o bicho que tava fazendo isso, mas não vê não. Eu acho que é borboleta. É de noite, parece que é de noite que ela fura seca. Furando, tem muita, mas não presta. Olha aqui. Ó. Pronto, é boa, hein? Giganta. Tudo ruim. Quem vai fazer negócio furado, né? Um suquinho, mas tá rindo fazendo suco. Ó. Isso aqui não tem bola. Tá fazendo um suco ainda. Mas rapaz, pessoal, até bonzinho tá de casa aqui. Ah, lá em cima tem umas melhorzinhas. Ali, ó. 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 É porque é uma coceira danada isso, né? Tomar de camiseta, É. né? Aí, pessoal, ela meia já é vedrosa, mas ele bicho fura de todo jeito. Ó. E tá escolhendo. Ei, olha aí. Porra. Tá difícil sair um suco daí, hein? É difícil. O cara tira 10 pra aproveitar uma só. Tem as verdes, pessoal, as verdes. Agora isso aí, pessoal. Será que não é pra... Isso aí, ó. Isso aí é um Eu acho que eu descobri o que é que tá furando. Ok. Olha pra trás, esse bichinho aí, ó. Não, esse bichinho já tava vendendo, já tava furado. Olha, pessoal. Isso aqui, ó. É um alerta aí pra vocês. Isso aqui. O cara chega na plantação. Ele tira com tudo. Tira com tudo. E bota pra vender. É. E bota aí, vende pra fazer suco. Quem quer saber? Aí por isso que depois você tá com uma bactéria, tá com um negócio, tá com outro, não sabe de que é. Não sabe de que é essas coisas assim, ó. Que a gente come. A gente chega na rua, me dá o suco dessa acerola. Me dá o suco dessa acerola, é por isso aí. Dentro do comércio, assim quando eu tô assim, vou fazer um lanche. Eu não tomo outro suco, pessoal. Sem ser maracujá. Tomo não. Por causa disso, já por causa disso, ó. Cajá mesmo. Apanha do chão, todo jeito leva. Com bactéria. Aí você chega e toma. Diz assim, mas isso do bicho que comeu outro, a turma tem esse dizer, né? Mas não. Mas tu sabe aí.
Esse assaramento, veja aí o que tá acontecendo aqui com a sarol, tá vendo? Ninguém sabe o que é, né? É, ninguém sabe o que é. Aí é uma bactéria que pode prejudicar você. Veja, aí você não sabe. Né? Você não sabe. Aí depois você tá. Depois... Pessoal, toda vez que eu vou gravar um vídeo pro papai, ele tem que quase cair um baque. Toda vez, mano. Acho que é tu fica com a pé, tu fica agora. Oxe, opa aí. É que se toda vez que eu vou mais Toda vez, minha gente. é tu. Pode ver os outros vídeos que eu tô gravando toda hora, mano. Aí pessoal, então isso aí fica uma dica pra vocês aí. Cuidado, cuidado. Esses bichos ninguém sabe, né? Pode ser uma coisa simples e pode também não ser. Pode ser uma coisa que prejudica a nossa saúde, né? Aqui eu tô gastando, aqui é pra mim mesmo, eu tô gastando melhor. Mas pra vender a turma cata com tudo. Né? Não quer saber dos outros não. É isso aí pessoal. Esse foi o vídeo, mais um vídeo. Espero que vocês gostem, gostar de joinha. Se não gostar, deixa o joinha também para dar aquela força. E cuida para cuidar. Porque se demorar fica de noite, chama.